Você que passou para a segunda fase da Olimpíada de Matemática 2019, atenção nessa reta final. Confira o local de prova e deixe endereço aqui. Pratique a matemática, desvende enigmas e treine. Treine muito. Daí é só correr para o abraço. Ou melhor, para a prova, dia 28 de setembro. Anote aí e boa sorte. OBMEP, a maior Olimpíada de Matemática do mundo. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil.